Essa mensagem vai para todas as mães da escola e todas as mães que ouvirem esse áudio. Mãe, meu amor maior, aquela que conhece cada pedacinho do meu coração, que percebe todos os meus sentimentos, mesmo que eu negue todos eles. Aquela que sabe o que é melhor para mim, mesmo que eu não acredite. Você será para sempre minha melhor companhia e jamais perderá o posto de melhor amiga. Você é a luz da minha vida, meu exemplo, a melhor avó que um dia poderia querer para os meus filhos. Mas como não podemos esquecer aquelas dificuldades, saiba que todos os momentos de tristeza foram compensados pela nossa cumplicidade. Mãe, espero poder lhe dar ainda muitos beijos e muitos abraços. Tenho certeza que ninguém tem mais motivos para amar a sua mãe do que nós. Que todo o esforço e empenho investido em mim possa ser devidamente compensados e, de preferência, com um futuro repleto de muita felicidade. Feliz Dia das Mães.